véspera de feriado de carnaval, tudo meio vazio. Geralmente os vídeos de caminhada que eu gravo aqui pro canal, quando possível, eu gravo caminhando com meu pai, né? Ele caminha por dia 2 km, 2,5 km. E na maioria das vezes ele caminha na esteira mesmo. Mas uma boa parte dessas vezes ele também sai na rua. Só que às vezes não dá certo da gente marcar a caminhada junto, né? Queria ter gravado essa semana, mas não deu. Amanhã ele vai sair caminhar. Geralmente no domingo ou no sábado, no final de semana, às vezes ele faz uma caminhada maior. Porque a caminhada do dia a dia do meu pai é em torno de 2 km por dia. Já o longo que ele faz, uma caminhada maior, é 5, um pouco mais às vezes, até 10. Tem vários vídeos aí no canal. Tem que ele caminha comigo às vezes 10, já chegou a caminhar 16 quilômetros. Mas essa semana não deu. Só que eu acho meio perigoso, né? Tá andando na rua desse jeito aí que nem ele faz, perigoso. Então não deu pra registrar a caminhada com ele. Mas estou registrando. O que será que é aí? Ali, ó. Uma vez eu fui assaltado. A única vez que eu fui assaltado na minha vida. Eu tinha 14 anos. E eu estava fazendo exatamente o que eu estou fazendo agora aqui. Exatamente. Eu estava carregando a bicicleta na rua. Eu estava voltando do colégio naquela época. Eu tinha 14 anos, oitava série. De manhã, devia ser em torno de 11 da manhã. Estava voltando da escola com uns amigos. Com uns piá da sala, né? Era o Ismael Wachersky, o Thiago Mica, se não me engano. Ali do Umbará, eu sempre estudei no Morelli, né? Aí perto do posto Petrochim que tem ali, próximo do colégio, eu carregando a bike, exatamente como estou fazendo aqui. Era uma Sandal, é Sandal a marca? Acho que é isso, né? 18 marchas, naquela época era top. Eu ganhei essa bicicleta quando eu fiz aniversário de 8 anos, em 1996. Que foi um presentaço. Por quê? Porque bicicleta não era uma coisa baratinha, não aquela pelo menos. E eu ganhei no meu aniversário de 8 anos, em 96, onde naquele ano tinha a data do meu aniversário. Eu sou ano bissexto, né? Então eu faço aniversário 29 de fevereiro, que não tem todo ano, é a cada 4 anos. E ganhei aquele presente. Aniversário então de 8 anos, não, deixa eu ver. 4, 8, 12. É, foi de 8 mesmo. Eu perdi a bike uns anos depois. Os caras chegaram e simplesmente eu tava carregando assim, ó. Chegaram, não me lembro se foi pelo lado, enfim. Estavam em pelo menos 4 carinhas. E renderam, sim, renderam, levaram a bike. Os piás que estavam comigo fingiram que nem me conheciam e continuaram caminhando. Louco, né? E aí perdi a bike. Aí depois tentei recuperar, enfim, a história continua. Outra hora eu falo sobre. Então, ó, esse negócio de ficar carregando a bicicleta na rua assim, ó, mó vacilo. Tem que estar sempre muito esperto. Aliás, não se deve fazer isso, né? Bom, essa caminhada de hoje acho que vai dar em torno de 1 km, mais ou menos. 1 hora da chuvinha. Beleza, fico por aqui. Até semana que vem. Vou ver se consigo gravar um vídeo de caminhada com o pai.